Galeano. Hoje, desde que amanheceu, é celebrada a festa do sol. Inti Raymi, nos cerrados e nas montanhas dos Andes. No começo dos tempos, a terra e o céu estavam na escuridão. Só havia noite. Quando a primeira mulher e o primeiro homem emergiram das águas do lago Titicaca, nasceu o sol. O sol foi inventado por Viracocha, o deus dos deuses, para que a mulher e o homem pudessem se ver. Olá, boa noite, Cozinha Preto e Branco, fazendo a sua reestreia, esperando ter centenas de reestreias nas próximas semanas. A cada quarta-feira, 15 para as 8, estaremos aqui enfrentando problemas técnicos, enfrentando unha quebrada de violonista maravilhoso como o Ângelo Sete Cordas aqui. E dizer para vocês o seguinte, que essa pandemia está deixando a gente tão maluco que somente hoje nos demos conta que 24 de junho é um dia depois da comemoração do São João. Então a Dandara cantou agora uma música que faz uma referência à cultura nordestina, onde o São João é muito celebrado em Minas Gerais, São Paulo. Aqui no Rio do Sul a gente não tem essa cultura, a gente não tem essa tradição de cultuar a festa de São João. Mas a gente fala só fogueira, a gente fala as histórias. Então é importante dizer que a festa de São João é uma festa que a cultura e a Igreja Católica Cristã colocou no Hemisfério Sul, mas na verdade a origem dela é outra. A origem dela, ela é indígena, e eu gostaria que a Dandara falasse sobre isso. Tu falou isso pra mim, como que tu contou isso? A Dandara não vai falar, então não vai querer falar. Então é o seguinte, nós vamos apresentar um prato que, assim como a festa do sol, que a Dandara acabou de reclamar naquela poesia da Dandara Galeano, vem de origem asteca. Nós vamos apresentar um prato que tem uma origem andina, que tem também um prato que tem de origem andina, que não é do Equador, que não é do México e não é do Peru, é de todos esses países, e todos eles se reivindicam os proprietários dessa marca chamada ceviche. O ceviche... em quechua, ceviche. Isso, em quechua quer dizer... peixe fresco. Peixe fresco. Si, mar, wichi, fresco, deve ser isso, né? Olha, etimologia das palavras é algo seríssimo. É muito sério, né? A gente viu várias coisas, várias loucuras, não tem como nós afirmarmos nada, porque não existe consenso em porra nenhuma, mas a verdade é que o ceviche também é chamado de ceviche. A verdade é que a discussão tá boa, mas e a comida? É, a comida então é o ceviche. E nós vamos propor um ceviche que seja vegetariano, que em vez de usar o peixe, que é o tradicional ingrediente do ceviche original, nós vamos usar a abobrinha, comemorando e enaltecendo e valorizando as pessoas que não consumem carne, que são veganas ou são vegetarianas. Então nós vamos fazer um ceviche vegetariano que nós batizamos como ceviche de abobrinha. Essa é a abobrinha. Então nós vamos cortar a abobrinha, vamos usar cebola, tomate, pimenta e limão. O limão é o ponto de diferença dessa comida. O limão é o que vai fazer a marinada no teu ceviche de um dia para o outro. Quando é o peixe, você vai fazer o limão 30 minutos antes de comer. No ceviche de abobrinha, tu vai fazer uma noite antes, porque a abobrinha é mais dura, então para ela amolecer e ficar no tempo correto, é melhor fazer de véspera, tipo 12 horas. Então nós vamos cortar essa abobrinha, vamos passar o limão, vamos botar a cebola, o tomate e vamos apresentar o prato pronto que nós fizemos a abobrinha ontem. Não tem como fazer agora, porque senão o programa ia durar um dia inteiro e eu não ia ter resistência para aguentar ficar aqui 12 horas conversando com vocês, não ia ter assunto, ia ficar chato. Então, bora. Então vamos cortar a abobrinha, tentar cortar a abobrinha de um jeito que fique bonito. Mas digo mais. Tipo o violão do anjo. Nos rituais dos povos originários andinos, as pessoas ficavam 3 dias sem comer, fazendo os preparativos para a festa e esperando o sol nascer. Isso. Essa festa do sol a gente sabe, né, que ela marca uma data entre uma estação e outra. Aqui no Hemisfério Sul a gente, né, comemora o final do outono e o início do inverno. Solstício de inverno, pra
mas não tá, essa mudança climática não tá atrapalhando tudo? Tá cheio de tomate? Isso, eu gostaria que de mostrar a nossa horta vertical ali. Radical. Porque nós não vamos usar, vertical e radical, porque nós vamos usar o tomate que compramos na feira orgânica. Vamos utilizar o tomate que plantamos dentro de casa, assim, lá luz. Vou acender mais uma luz aqui, que está escura, está. É possível hoje você plantar tomates num espaço pequeno e ter bom resultado, porque a luz do sol tem sido muito forte, o tomate precisa de calor. Mesmo que esteja uma temperatura fria, tendo sol, resolveu. Ali nós fechamos, a gente deixa fechado o vidro, o sol tem ajudado bastante para o tomate desenvolver. Então nós vamos fazer uma sugestão. Acabou a floração. Olha aí. Viverão, frutos. Pode por aqui. Deixa eu ver. Vamos cortar um novo. Porque esse que estamos fazendo agora, esse ceviche nós vamos comer amanhã, mas já vai ficar com tomate marinando, a abobrinha e o limão. Dá para ver o reflexo aqui do cozinha do branco na faca? Olha, Você vai passar do lado. Vamos ver como vai dar. A luz tá mais profissional e a gente não tem ainda acabou treinamento. Oi? Já ficou. Mas como é fake, né? Porque hoje fake tá na moda, fake news. Hoje é tudo fake. O cara come açúcar sem glicose, toma café sem cafeína, come pão sem glúten. Ceviche sem peixe. Ceviche sem peixe. E aí vamos. Já que tá na moda esse negócio, né? E agora vamos botar o nosso tomate cereja, que a Dandara já lavou e tal. Vocês viram ali na água abundante. Não lavou, Dandara? Com sal, é uma lavagem a seco. Olha aí, ó. Explodiu o tomate. Vou botar mais. Né? Ah, eu acho que esse prato vai ficar pequeno, né? Já tá pequeno, bota aí. Nossa, olha aqui. Aí. Que música é essa? Paraguaíta. De quem? De Mandu. Uma das... Não únicas, né? Tem várias músicas, mas... É uma das lentinhas dele. A maioria é tudo aquela pauleira, né? A Grace falou que duvida que tu não vai falar por 12 horas seguidas. Ah, mas aí tem que ser... Aí o patrocínio, nós vamos ter que arranjar o patrocínio, porque sem patrocínio... Maratona Cozinha Preto e Branco, fazem hashtag. Isso! Botar no Netflix, botar na... Num canal bacana desse. Eu tava de São João aí. Noite de São João. São João, é. Qual é o menor de São João? Mas como eu não tenho.
sanfoneiro dele. Esse vídeo de abobrinha. Agora nós vamos despejar tudo aqui e fazer de conta que por 12 horas iremos esperar o limão trabalhar a nossa abobrinha até ela ficar molinha. E aí nós vamos fazer uma mágica. Agora vamos chamar o tio Tony. Quem tem a minha idade deve se lembrar do tio Tony, o maravilhoso tio Tony, que trabalhava na televisão, fazia programa de auditório e fazia mágicas numa televisão preta e branca, uma imagem semi-digital. Né? Aí, esse é o limão na abobrinha. E agora vamos botar um sal. E esse prato aqui eu queria fazer uma homenagem ao meu pai, porque o seu Francisco, o grande cozinheiro da pós-juventude, porque meu pai nunca fez comida quando era jovem, depois de aposentado começou a funcionar e brigar pela cozinha e prato, ele que lava. E quando eu ensinei ele a fazer esse prato aqui, ele ensinou para todas as parentes. Agora vamos colocar aqui, ó, a pimenta, ele ensinou para todos os irmãos e irmãs dele em Rio Grande. E agora todo mundo, eu chego lá e eu chego de avião em Rio Grande, porque eu não vou mais de carro. Não ando mais de carro, né? Eu só ando de avião. Eu vou a Rio Grande de avião. Quando eu chego em Rio Grande, tem uma multidão de rio-grandinos me esperando no aeroporto para me parabenizar pela profunda e grande iguaria que a gente criou com a abobrinha, porque isso aqui qualquer um faz, pode ser letrado, doutor, sem mestrado, até, né, até quem não enxerga consegue fazer um prato como esse, porque é muito fácil, e aí precisa de tempo. Aí botamos a pimenta, botamos o limão, botamos o sal, tá faltando agora o tempo. Tempo. E após 12 horas teremos este resultado, essa textura. Podemos chamar de salada, mas nós quiser, vamos requintar, cara, o prato chamando de ceviche de abobrinha. E agora vamos montar o prato. E ele vai acompanhar. E se quiser, pode ser um ciclo também, né? 12 horas, meio ciclo. Sim. Todas as referências para quem está perdido no tempo. Use o sol, segue o sol. Segue o sol. Ceviche. Então, ceviche. Quer dizer, sim, né? O mar. Já tá. Ceviche. Já esqueci, já. Ceviche, peixe fresco. Que música foi essa? Essa é Forró Gaúcho, né? Lembrando então de São João. Richard. Forró Gaúcho, estamos no sul. E diretamente de Portugal, Richard e Vitor. É maravilhoso, a gente combina com o artista o set que vai tocar, chega na hora ele toca outra coisa, o cara tem um vocabulário violonístico inesgotável, né? Então a gente fica sem saber o que ele tá tocando, porque a gente conhece de ouvido, mas não sabe o nome da música. E mandem as sugestões. Vamos pra então, gente assim, tirar desse. Nós vamos finalizar o prato tá pronto, nós vamos montar o prato agora, mas antes, podemos fazer aquela homenagem samba que eu tinha falado? Eu gostaria de lembrar a todos e todas. E homenagear o grande compositor de samba, que eu agora vou trocar de roupa para falar dele, que é o Cartola. O Cartola é o cara que disse que as rosas não falam, que as rosas não falam. Mas a verdade, no Brasil de hoje, a verdade é que as mudas não vazam.
e as mudas não vazam, e vamos fazer uma homenagem ao Cartola, porque nós vamos finalizar o prato com o tempero de alecrim, e depois vamos apresentar o prato para vocês, ele composto no prato bonitinho, com uma salada, com a batata, nós vamos montar na frente de vocês, ok? Com vocês, Ângelo e Dandara, a dupla de maior sucesso do Cozinha Preto e Branco, tem, tem outra, né? Cantando Alvorada. E quem quiser cantar junto, e mande seus vídeos depois cantando junto com a gente. Meu pandeiro, eu gostaria até de fazer um pedido pra minha amiga Morgana, quando estiver nos assistindo, se estiver, devolva. Então temos aqui uma saladinha verde, bem modesta, eu queria o azeite de oliva tá aqui. A batata doce com alecrim, e nós vamos proporcionar ali em cima uma porção, até porque proporcionar é para botar porção mesmo, né? De abobrinha, tomate e cebola, ok? Eu dou a sugestão de servir dessa forma. É claro que para quem gosta, se botar uma espiga de milho cortada em rodela do lado, vai ficar bem bom. E aí nós vamos tirar o alecrim aqui da muda. A pontinha para brotar duas aí, depois, ó. Por favor. E agora o acabamento, que é aquele choro de azeite extra virgem. O choro dos mimizentos. Aquele abraço.